Como é que você deve lidar com aquele colega de trabalho que é muito folgado, que vive te pedindo coisas que não tem nada a ver com o teu trabalho? Bom, isso é muito mais comum do que as pessoas imaginam. Tá cheio de folgado por aí, tá cheio de gente que se aproveita da boa vontade alheia para se encostar. Na prática, se eu fosse você, eu faria o seguinte. Primeiro, imponha limites. Se ele perceber que você está dizendo alguns nãos, ele vai pensar duas vezes. Agora, a principal atividade, o principal jeito de lidar com o folgado é pedir reciprocidade. Ou seja, quando ele te pedir alguma coisa, peça outra em troca, de preferência do mesmo tamanho, com a mesma dificuldade, ou até mais. Se ele for folgado, ele vai te esquecer. Se ele não é folgado, ele realmente topa trocar, talvez seja uma boa. De qualquer jeito, pode ter certeza de uma coisa. Quando a gente impõe limites e pede equilíbrio, as coisas andam muito melhor na vida e na carreira na empresa.